E aí galera, vocês estão bem? Por que eu tô 10? Eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, trarei com vocês mais um vídeo de E se? Eu vi que vocês gostaram bastante dessa série. Vou deixar até uma playlist aí pra vocês verem os episódios anteriores. Eu já fiz, como seria o Kevin se ele fosse do bem desde o clássico? Se o Azimuth ele gostasse das Salas Supremas? E também o E se o Diamante fosse feito de Tadeneta, né? Aí hoje traremos aí E se o Albedo fosse do bem? Então, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Primeiramente, vamos relembrar aqui quem é o Albedo. O Albedo, ele era um galvaniano, assistente do Azimuth, e que ele não concordou, um humano tá usando o Omnitrix, ele não achava que ele era digno, então ele acabou fazendo o seu próprio Omnitrix, só que ele acabou sincronizando o seu DNA com o do bem, assim ficando preso na forma humana e virando literalmente um clone do bem. Daí eles tiveram uma briga e tudo mais, eles se encontraram e o DNA do Albedo acabou sendo corrompido, então ele ficou com aquelas cores invertidas. Bom, e também tem o negócio da batata frita, né, que é algo cômico, que o Albedo ele gosta muito de batata frita e tudo mais, e assim, confirmado pelo Dwayne McDuff, o Albedo ele realmente gosta de batata frita, mas ele culpa o bem, tipo, ah não, é o DNA, entendeu? Ele só tá culpando o bem, mas não é isso. Isso é engraçado, que é até uma piada que é referenciada em Omniverse, por causa que quando o Ben vira o Bullfrag, aí ele fica apaixonado pela Até e tudo mais, ele, não, isso aqui foi é o DNA e tudo mais, até Gwen falar, todos os homens falam isso, né, porque o Albedo também falava isso. É até engraçado. Mas assim, eu não colocaria pra o Albedo ser do bem desde o Força Alienígena, por causa que tinham que acontecer os eventos de imitação barata, porque a ideia do Albedo é isso, ele ser um clone do bem, só que com as cores invertidas, então ele tem que ter aquele processo de ser corrompido e tudo mais, ser preso, aí em A Batalha Final Parte 1, ele escapar, aí roubar o Supra Omnitrix, finalizá-lo, colocar a função evolutiva, tudo isso tem que acontecer, são coisas importantes para a história, entendeu? Agora, o que ia mudar aqui nessa versão ia ser no final do episódio A Batalha Final Parte 2, que é algo bem semelhante ao que acontece na fanfic do Zero. Para quem não sabe, o Zero ele é um artista, ele já ajudou muito aqui no canal, fez arte dos Ultra Supremos. Você não viu o vídeo dos Ultra Supremos Parte 2? Clica aí no card. Ele também tá ajudando na animação de Destiny Heroes. Então, ele tem uma fanfic que uma das principais coisas do diferencial é isso. O Albedo ele tá na equipe do bem ali. No final do Força Alienígena ele ficou do bem. Também tem várias outras coisas legais nessa fanfic que você não conhece. A fanfic do Zero, eu vou deixar o link aí na descrição. Beleza, vamos dar um apoio pro cara que ele merece. Beleza. No caso aqui, o Albedo, ele ia se sentir bad por causa que o Vilgax foi lá e traiu ele. Então ele não ia ter nenhuma desconfiança assim com o Ben. Você tá blefando, essa coisa. Não, ele ia dar os Promotrix de bom grado pra ele, pra ele ir lá e derrotar o Vilgax. Porque, né, o cara que traiu ele, não, pode meter a surra aí que eu não ligo não. Aí depois da luta, o Albedo, ele ia ficar sozinho. Por quê? Porque ele não tinha mais ninguém ali e ele queria apenas cumpriu o objetivo dele de ser um galvaniano novamente, né? Porque ele não tinha esse negócio de vingança contra Azimuth, entendeu? Ele não era mauzão que nem no universo. Já já nós vamos discutir um pouquinho sobre isso aí. Mas com isso, o Ben, né, seu lado altruísta, ele ia lá, não, você pode se juntar a nós, de boa, sem ressentimentos. Ia ser assim, em Supremacia, o Albedo ia fazer parte aí da equipe do Ben. Ia ser uma ação bem legal, né? Porque a gente poderia imaginar que ele teria um Super Omnitrix pra ele também, né? Acontece na própria fanfic do Zero, com a forma suprema loucona lá e tudo mais. E uma coisa que tem na fanfic do Zero é que ele mesmo já falou que não gosta dessa premissa dos aliens do Albedo eles terem cores diferentes. Eu já vou dizendo assim, na minha opinião, eu acho legal isso, para ter uma diferenciada a alien do Ben de tal forma, e do Albedo ele tem uma tal cor diferente, entendeu? Tipo, não que nem em WAF, que a única diferença era que os olhos eram vermelhos e o símbolo do Omnitrix, o Omnitrix era vermelho, entendeu? E o universo eles dão uma diferenciada. E se você não sabe, por incrível que pareça, tem uma explicação por trás dos aliens do Albedo terem cores diferentes. E se você quiser, eu posso fazer sim um vídeo sobre isso, mas você tem que deixar muito like e comentar. Hashtag explicação dos aliens do Albedo. Beleza? Comente isso aí, deixa muito, muito like mesmo. Compartilha esse vídeo para ele dar muito bom e eu fazer esse vídeo. Que é informação nova, inusitada, galera. Viu? Vocês querem ver, me apoia aqui, apoia esse vídeo aqui. É beleza. Assim, algumas coisas que iam ter assim no desenvolvimento do Albedo é que, primeiramente, ia demorar um tempo, claro, né? Porque o objetivo dele principal era voltar à sua forma galvaniana, mas com o tempo ele ia se acostumar a ter a sua forma humana mesmo, entendeu? O tempo ele ia se acostumar com isso. Por mais que depois, né, ele poderia sim desbloquear o Massa Cinzenta e seu Super Omnitrix, mas mesmo assim ele ia se acostumar. Tipo, ah, beleza, vou virar aqui minha forma padrão, zona, né, galvaniana mesmo, mas ele também ia estar acostumado a virar a forma humana, ele não ia ficar chorando, ah, porque eu virei um ser humano aqui, ficar preso nessa forma, nessa
forma horrenda. Não, ele não ia mais ter essa besteira, não. O Albido agora ia ser mais humilde, né? Tanto que ele ia chegar no Ben assim, tipo, o negócio da batata frita que eu falei. Ele ia chegar, não, Ben, desculpa aí que eu lhe culpava, dizer que o negócio era o DNA. Não, eu realmente gosto de batata frita. Aí, tipo, o Ben, ele ia rir disso. Tipo, eles iam ter um desenvolvimento ali no sentido de amizade, entendeu? Eles iam ficar realmente amigo, parceiro, entendeu? Eu acho que isso ia ser interessante pro personagem do Albido, pra mostrar que realmente ele ficou do Ben, ele tá entrosado com o Ben. Meu Deus, esse negócio de falar Ben e Ben na mesma frase é muito engraçado. Enfim, mas eu imagino isso que aconteceria em Supremacia. Ele fazendo parte da equipe com o Ben, a Gwen e o Kevin, lutando contra os vilões. Mano, ia ser muito massa. Tipo, dois portadores do Omnitrix ali, cada um virando nos seus ares. É, ia ser legal demais. Bom, daí, em Omniverse, o Albido ia ser completamente diferente, né? Porque é o que eu falei antes. O Albido em Omniverse que tem esse negócio de ser o vilãozão, querer vingança contra o Azimuth, o Ben. Porque no Supremacia, no episódio O Dobro ou Nada, o Albido, ele só queria virar Galvaniano, entendeu? Que depois que ele virou, ele conseguiu seu objetivo por alguns instantes. Ele disse pro Ben, não, ó, vou deixar você em paz. Ali não era, ele não era malvadão ali, entendeu? Só que aí depois, né, que infelizmente desestabilizou e o Albido acabou voltando na sua forma humana por culpa do Hug, que eu ouvo a Sassauriano burro, viu? Mas assim, eu até entendo o lado dele, é porque ele queria que o Albido ele ficasse ali, por causa que eles eram amigos e tudo mais, não queria que abandonasse ele, mas mesmo assim, né, eita, o Sassauriano intrometido, né? Porque o Albido foi lá e colocou a culpa do Ben, sendo que nem era ele o culpado. Aí falando nisso, galera, o Albido, sendo um galvaniano, ele tem milhares de anos, tipo, ele é velhão, entendeu? Ele é velhão assim que, não tanto que nem o Azimuth, acredito eu, mas ele tem uma certa idade. Então, ele na equipe do Ben, ele seria um cara que ia aconselhar, entendeu? Ele não ia agir como um adolescente nem nada, entendeu? Mas voltando, aí em Omniverse eles colocam esse plot aí do Albido, que ele já tinha conseguido seu objetivo de virar Galvaniano, ainda virou Galvaniano Supremo, mas aí, não, eu quero ser o mais inteligentão aqui, eu quero pegar o cérebro do Azimuth, entendeu? Que Omniverse, eles têm esse negócio, não sei por quê, mas eles têm esse negócio de colocar para personagens que não são tão vilões ficarem mais malvados. Não só com o Albido, mas também eles fizeram isso com a Encantriz, que a Encantriz em Supremacia é até meio sem lógica, que ela tava virando uma amiga da Gwen. Tipo, tava tudo uma evolução assim de personagem, realmente muito da hora que a gente tava fazendo. Só que aí, simplesmente do nada, em Omniverse, ela volta a ser do mal, sem explicação nenhuma. Tipo, a única coisa que ela fala em referente a isso foi isso aqui. Cadê aquela sua ideia de montar uma equipe? Eu mudei de ideia. Entendeu? Tipo, você nota que tem sim uma continuidade, eles não simplesmente desconsideraram o que aconteceu no Supremacia. Tem uma continuidade, eles se lembram do que aconteceu. Mas mesmo assim, é uma coisa que eles quiseram colocar ela para ser do mal novamente, talvez por referenciar o clássico, né? Colocar para Encantriz ela ser vilãzona, entendeu? Só que aqui a gente poderia considerar, assim, não tô criticando Omniverse, que Omniverse é uma série muito da hora, viu? Mas é porque é meio estranho, convenhamos, né, galera? É meio estranho colocar do nada para eles ficarem do malzão. Enfim, aqui na versão do Albido sendo do bem, a gente poderia colocar para o Albido em Omniverse, para não ser a equipe do bem, Gwen, Kevin. Vamos supor aqui que poderia ser uma equipe do Albido, aí a Encantriz sendo heróis. Eu colocava o Michael Morningstar, né, que seria um anti-herói, porque o Michael não tem nada a ver sendo um herói, não, tá entendendo? Ele seria mais um anti-herói mesmo. E isso ia ser bem legal por causa que é a equipe reversa, tipo, o Albido é o rival do Ben, a Encantriz é a rival da Gwen e o Michael Morningstar seria o rival do Kevin. Mas, e você? O que é que você acha disso? Como é que seria? Você imagina o Albido sendo do Ben na série do Ben 10? Comenta aí e é isso. Deixa aquele like, se inscreva no canal, se possível, seja membro, ativa o sininho, falou e tchau!